com batata. Eu vou colocar as batatas, que já tá pronta. Aqui a galinha do meu pai. Antes foi o tempero da galinha. Eu vou colocar as batatas agora. Vou colocar a batata aqui, que é com, sem sal, que é do meu pai. E esse aqui é minha galinha, que eu vou botar a batata, que é com sal. Bom dia. Se inscreva no meu canal. Hoje é dia 2 de dezembro de 2023.